Volta de Jack. Had a dream one night of a ship breaking free. You stood on the shore, watched me drifting out to sea. Every now and then, waves of sadness cover me. A century. Can't erase the memory. Red Harvest comes. Red Harvest comes. There cannot. Red Harvest comes. Stars forsake me. The cold. Versão brasileira Centauro. Red Harvest come. Red Harvest come. Red Harvest come. Where can I run? Red Harvest comes. Red Ele fotografa as vítimas. Esta foi a número 4. Cada mulher foi assassinada 100 anos após o dia em que o assassino original Jack o Estripador fez suas vítimas. A primeira em 31 de agosto. A próxima, 8 de setembro. Então, duas no dia 30. Todas as vítimas eram prostitutas. Cada mutilação foi progressivamente pior, com exceção da terceira vítima. Ela não foi mutilada. Que é o caso nos assassinatos originais. É, esse cara fez a lição de casa. Esta noite é o aniversário do último assassinato? Isso mesmo. Capitão, este é o Dr. Batera. Capitão Prentice. Prazer em vê-lo, doutor. O que faremos sobre isto? Precisamos pará-lo. Wally. Olha, dê algum tempo para ele. Nós não temos tempo. Jack está de volta. Homem, no lado direito, bem abaixo daqui e... deve ser de tamanho suficiente para permitir o acesso ao intestino grosso. Bem, eu tenho mãos grandes, mas como dizemos em Houston, quanto maior a cicatriz, maior o honorário.
quinta vítima e as autoridades acreditam que o estripador vai atacar novamente esta noite. KBLA, as novidades o dia todo. Está a 36,5 graus no centro cívico agora, com a máxima prevista para mais de 38 graus à tarde, se os ventos de Santa Ana cruzarem o sul. 31,5 graus na praia, 39,5 graus no vale. E a previsão para a maior parte de Los Angeles será de sol e calor o tempo todo. Vamos entrando, vamos entrando. Oi, André. Oi, John. Prazer em vê-lo de novo. Oi, John Westford. Bem-vindo. Algum problema para chegar até aqui? Não, nenhum. Bom, bom. Agora a área toda está dividida em 5 acampamentos separados. Está completa. E agora eu vou apresentá-la a 5 coordenadores. Cada um supervisiona um acampamento diferente. Nós vamos encontrá-los primeiro e então teremos uma chance mais tarde de mostrar as redondezas. E poderemos tirar algumas fotos. Ótimo. Ei, Emmanuel. Então, Tom, o que é que eu faço? Você tem que transferir aqui para baixo, está bem? Depois disso, faça o mesmo que transfira para baixo, assim. Onde está ele? Está no acampamento, não está? E a notícia dessa noite, a maior mobilização da Polícia Federal, Estadual e Local, já montada para a caça do Mana, está sendo preparada para aquela que pode ser outra noite de assassinato para o estripador. Aqui está um repórter de Colin Marsh. Foi aqui, neste vale, no Parque Echo, que a polícia encontrou o corpo de Emily Bartman, uma conhecida prostituta. E a quarta vítima nesta série de mortes horríveis que espelha os assassinatos de Jack, o estripador, que ocorreram nestas mesmas datas há 100 anos atrás. De novo, não. Oi, Mary. Oh, você não esqueceu. Sidney está procurando você. É melhor ficar esperto. Tudo bem, eu trouxe uns pães de mel para ele. E a senhora, como está? Vamos ver o que temos aqui. Qual o seu nome? Marta. Mary, você tem algum neto, Marta? 5. Qual o nome deles? Martin, Robert, Alexis, Jane, Rick. Rick, qual deles é o mais desobediente? Rick. Olha, eu vou te dizer uma coisa. Eu tenho um irmão chamado Rick. Ele era o mais desobediente também. Eu acho que você vai ficar bem. Só precisa de alguns pontos aqui, certo? Nós vamos cuidar bem de você. Ela é a próxima. Ótimo. Obrigada. Está livre sábado? Certo. Diga para sua mãe que ele tem que voltar em 6 semanas para remover as ataduras. Certo. Mary vai marcar uma hora para vocês. Está bem, obrigada. Vamos. O que foi, doutora? Acho que ele está sendo molestado. Qual o sobrenome? Rowan. 2330 da rua Herb Road. Conhece os pais? A irmã sempre o traz. Vamos ver o que conseguimos descobrir. Sidney está nervoso. Que novidade. Conta que está atrasado? Sim, eu falei para ele. Falou para ele? Se eu quisesse ouvir sermão, procuraria um padre. Te faria bem. Você já passou do limite permitido. Pelo amor de Deus, encare os fatos. Fique fora das ruas, você entendeu? Diga isso pro meu cafetão. Você não dá a mínima para o bebê? Não é só. No meu escritório. Espere aí. Agora! Ei, John, quem é aquela mulher? Conto mais tarde. Eu tenho trabalhado por você nas últimas 2 horas. Sente-se.
Você já está abusando, sabia disso? Só porque as pessoas te chamam de doutor não quer dizer que você seja. Ainda está cursando uma escola, está trabalhando aqui sob minha supervisão e aprovação. Mais uma gracinha como a de hoje. E te ponho daqui para fora tão rápido que sua cabeça vai girar. Você entendeu? Estou escrevendo uma carta de direção. Você pode se considerar em provação. Me fiz entender? Sim, senhor. Você sabe, Sidney, as pessoas que vêm aqui precisam de ajuda, não de condenação. O que os aflige não pode ser curado pelo seu moralismo. Elas merecem o mesmo respeito que você daria para pacientes que pagam. Está demitido. Não tem gente o suficiente aqui para dar conta do trabalho do jeito que está. Eu disse que está demitido, não ouviu? Ah, está bem, certo. Me desculpe, ok? Sidney, eu disse que me atrasaria. Isso não vai acontecer de novo, prometo. Eu quero trabalhar aqui. Eu cresci nesta vizinhança. E daí? Olha, eu não estou querendo arrumar desculpas. Há coisas que preciso fazer às vezes. Sei. Sabe, você parece ser filho de Albert Schweitzer. Posso voltar ao trabalho? Saia daqui. Atrase de novo. E eu te dou um chute no traseiro. Ô, Sid, sabe, as suas calotas novinhas já eram. Droga! Foi demitido? Pra resolver. Ele só queria me agradecer pelo trabalho bem feito. Ele está preocupado com você e com você também. Você não vai se ligar? Para resolver os problemas do centro. Oh, Deus. Eu acho que a resposta não é construir mais casas temporárias. Que mensagem você espera passar com estes esforços? Bom, estas pessoas não estão aqui só para exercitar nossa generosidade. Elas estão aqui porque não têm casa. Nós estamos no país mais rico do mundo e as pessoas... Está vendo, querida? Aquele cara ali é o mesmo cara que está na televisão. Você sabe, tem uma família de seis morando num vagão bem ali. Olha em volta. Esta é a realidade deles. Da cidade de Los Angeles. Esta é Andrea Banks, canal 10 de notícias. Senhores, fiz minhas declarações na coletiva desta manhã. Eu não tenho mais comentários. Tudo bem, dê um tempo. Acho melhor sentarem-se. Fiquem prontos, já vai começar. Querem sentar aí atrás? Eu sei que alguns estão trabalhando sem folga e fazendo dupla jornada. Eu quero lhes agradecer. Nós precisamos pegar esse safado. Esta noite pode ser nossa última chance. Agora toda a polícia e o xerife têm os detalhes para esta noite junto com os federais. Eu espero que vocês demonstrem a eles toda a cortesia. Mas também espero que vocês tragam este verme aqui. Sargento Gabriel vai lhes passar alguns detalhes. Gabriel. Obrigado, capitão. Bem, não temos muito. Como vocês sabem, não temos nenhuma sobrevivente e nenhuma testemunha ocular. Sabemos que os assassinatos é trabalho de um único homem e sabemos que ele é canhoto. Sempre usa luvas, fuma e é muito forte. A arma do assassino é uma faca de 6 a 8 polegadas, muito afiada. Possivelmente um escalpelo ou uma faca de autópsia. Sabemos também que nosso homem pratica sexo seguro. Ele usa camisinha lubrificada. Temos algumas ideias, mas vou deixar as considerações psicológicas para o doutor. Vocês todos têm suas tarefas, então agora eu gostaria de apresentar o doutor Carlos Batera, nosso consultor psicanalista enviado da Escola de Medicina. Doutor? Obrigado, Sargento Gabe.
Jack o Estripador foi o pioneiro. O pai do crime sexual moderno. E ele tem assombrado nossas mentes. Ele tem duplicado cada assassinato em pequenos detalhes. Alguns teorizam que Jack o Estripador era um médico. Por causa da precisão dos cortes e seus conhecimentos de anatomia. Eu acredito que isso também se aplica neste caso. A coisa mais importante que eu posso lhes dizer, com certeza, é infelizmente sobre a vítima. Ela será assassinada no seu quarto nas próximas 12 horas. E ela estará grávida. Boa noite a todos. Boa noite, Mary. Não se esqueçam de trancar, hein? Não esqueceríamos. Boa noite, Mary. Oi. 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 Você está quieto esta noite. Sim. Alguma coisa a ver com a garota desta tarde? Não. Quer nos contar sobre ela? Acho que não. O gato comeu sua língua. Onde está o Roger? Não viu o Roger? Tom, você viu o Roger por aí? Não, não o tenho visto por aí. Acho que ele não tem aparecido. Não, não tem aparecido. Roger é... Chato. Roger é chato, certo? Ele é muito chato. Não é culpa dele. Quer dizer, 200 anos de casacos apertados... com pequenas com os neurônios. John, pode imaginar as crianças? Uma coleção de Rogerzinhos correndo por aí com gravatinhas borboleta. Estão muito interessados. Você é italiana, garota, tem sangue quente. Deveria me deixar arranjar um encontro com o irmão porto-riquenho. Procura minhas próprias companhias, obrigada. Está bem. Boa noite, Chris. Boa noite, Jack. Obrigada pelo livro. Você gostou? Eu ainda não tive chance de ler. Talvez eu leia no fim de semana. Bom, se você quiser, eu... Eu trago outro para você. Certo. E o Jack? Acho que ele tem uma queda por você. Ele não me ouviu. Se está tão preocupado comigo, por que não me leva para sair? Eu? É? Poderíamos jantar. Sou muito selvagem para você, Chris. E como você sabe? Não faz isto comigo. Não posso ir jantar hoje. Tenho trabalho para fazer. Tira ela daqui, vai. Claro. Chris, deixe-me levá-la para casa. O estripador ainda está solto e hoje é à noite. Se você não se importa? Claro que não. Boa noite. Não, acho que ela ficou louca. Eu te vejo no carro. Meu Deus. Westford, você tem um pênis? Cala a boca. Até amanhã. Certo. Ah, Cristo. Thank you.
O que você quer? Eu posso ajudar você. Como? Posso tirar para você. Por quanto? 200. Aceita cheque? E você, aceita cheque? Me deixa entrar. Vai fazer aqui mesmo? É claro. Denise? Não. Jack, o que você fez? Chame a polícia! Chame a polícia! Você não sabe dirigir?
Tem alguém aí? Vamos, vamos. Operadora de emergência, por que está ligando? Sim, eu quero denunciar um assassinato. Seu nome? John Westford. W-E-S-F-O-R-D. Escuta, o nome da vítima é Denise Johnson. E eu vi quem... Não! Não é o que está pensando, John. Eu não matei ela. Tem que acreditar em mim. Eu só fiz o aborto. Só isso. Olha, eu saí para pegar uma receita. Alguém mais deve ter entrado aqui. Eu tô assustado. Eu sinto muito. Eu não fiz isso. Precisa de ajuda, tia.
Capitão Prince. Quem era ele? Um estudante de medicina chamado John Westford. Ele se enforcou. Ele sabia que estávamos na cola dele. Agora nós fizemos algo que nem a Scotland Yard pode fazer. Pegamos Jack, o estripador. Tem uma evidência conclusiva. Sim, temos. Tudo será apresentado no inquérito. Nós temos uma coletiva de imprensa na central às 9 horas. Acredito que todos vocês estarão lá. Com licença. Vamos ver se vocês conseguem esclarecer isto em uma hora. Eu quero um relatório para o prefeito agora. Entendi. Te vejo no centro, Sam. Tá certo. Onde quer comer? Bom, garoto. Ei, o que está fazendo? Tira, ei, fica frio. Vamos até a central resolver isso. Meu irmão foi assassinado. Como sabe? Eu vi. Estava lá? Não, num... num pesadelo. Na noite passada? É. Conte exatamente o que viu nesse pesadelo. Eu estava... Johnny estava... sentado no chão. Ele tinha uma corda enrolada no pescoço e alguém começou a puxar a corda. Você viu o rosto dele? Não. Como sabe que seu irmão não cometeu suicídio? Meu irmão não cometeu suicídio. Eu vi alguém. Ah, claro. Seu irmão era canhoto, Richards? Era. Você? Não, eu sou ambidestro. Eu vou pegar um café. Quer uma xícara? Quero. Creme e açúcar? É, pode ser. O que você acha? Bem, ele está falando a verdade ou ele matou seu próprio irmão. Tá, e daí? Eu não sei. Há casos documentados onde gêmeos sabiam o momento exato da morte do seu irmão. Eu gostaria de interrogá-lo. Hipnotizá-lo, se possível. Dá uma checada nele, veja nos computadores. Vem comigo, doutor. Vamos lá. Richard, esse é o doutor Batera. Está trabalhando conosco nesse caso. Como vai, Richard? Acham que eu sou maluco? Não, não achamos. Estamos só tentando esclarecer a situação. Algumas acusações foram feitas contra o seu irmão. Temos evidências para acreditar que ele é o responsável pelos assassinatos do estripador. Vocês estão loucos. Meu irmão nunca matou ninguém. Alguém colocou uma corda no pescoço dele e pendurou... Fucking ceiling. Temos uma testemunha. Fuck your eyewitness. Se quer que eu fique aqui, então me fiche. Sargento, será que nós poderíamos ficar a sós por um momento? Tá bem.
Gostaria de tentar ajudá-lo a compreender o que aconteceu. Se me permitir. Você viu o que aconteceu ao seu irmão a noite passada? Em um sonho. Já teve algum sonho como este? Já compartilhou de qualquer experiência onde ele se machucou e que você tenha sentido a dor? Não. Houve alguma vez de terem se comunicado sem se falar? Numa mesma sala ou separados, qualquer experiência em comum? Não. Nada parecido? Qualquer coisa. Bom, houve uma vez no colégio. Me conte. Bom, nossa professora nos deu um teste de história e... Depois que terminou, ela chamou o Johnny e eu na frente de todos e disse que tínhamos colado e... Demos as mesmas respostas, fizemos os mesmos erros. Então, dissemos a ela que não tínhamos colado e... Ela nos colocou em salas diferentes e nos deu um outro teste. E a mesma coisa aconteceu, testes iguais. Só isso. Você já foi hipnotizado? Não. Eu gostaria de hipnotizar você. Acredito que isso possa permitir que você veja seu sonho com mais clareza, sem obstruções. Faça. Bom. Primeiro vou pedir que apague seu cigarro, por favor. Acomode-se na cadeira. Sinta-se tão confortável quanto possível. Nesta cadeira. Por que não tira sua jaqueta? Muito bem, vou pedir para você se concentrar. Vou pedir para focar sua atenção no ponto de luz. Olhe dentro da luz. Bom. Não, não, por favor. Direto na luz. Relaxe. Esvazie sua mente. Você vê apenas a luz. Você só ouve minha voz. Muito bem, Richard. Seu braço esquerdo está duro como uma tábua. Agora, deixe seu braço esquerdo abaixar. Relaxe. Vou guiá-lo de volta até a clínica. Está escuro, Richard. Está muito escuro. Onde você está? Conte-me o que foi. Onde está, Richard? O que você viu, Richard? Richard? Richard, pode me ouvir, Richard? Richard, pode ouvir a minha voz? Espere. Richard! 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 Está tudo bem, Richard, está tudo bem. Suas vezes. Oh,
Eu vi o rosto dele. Já estão subindo. Vamos lá, vamos lá. Andrea Banks, você não é John, por favor. Ele é meu irmão. Gêmeo? Não, tem que falar com ela. O que você acha das alegações que seu irmão era o estripador? Ele não cometeu. Por que ele cometeu suicídio? Ele foi assassinado. Como você sabe? Eu vi. Foi testemunha ocular? Ele está sendo preso? Não está sendo preso. Qual a posição do departamento policial sobre isso? Sem comentários. Joga! Então, um novo desfecho para os assassinatos do estripador. Do quartel da polícia, esta é a Andrea Banks, canal 10 de notícias. Não deu para fazer nada. O Wally, ele estava esperando por nós. Deve tê-lo reconhecido a noite passada na ocorrência. Eu disse ao chefe, ao prefeito e a toda a droga do coração que o caso estava fechado. Bom, não é tão fácil quanto parece. Wally, tem alguma coisa fedendo aqui. Eu preciso de algum tempo para juntar alguns fatos. Fatos. Agora nós temos fatos. Temos uma testemunha de Deus, Gabe. Isto é um cartão de identidade. Ele estava coberto com o sangue dela. Todas as 5 vítimas foram tratadas na clínica onde ele trabalhava nos dias dos seus assassinatos. E o filho da mãe cometeu suicídio. Isso tem que ser considerado. E agora algum garoto tem um sonho e você quer esquecer todo o resto. Aquele garoto é um gêmeo idêntico. Ele visualizou a cena do crime. Ele sabia como o irmão morreu. Ele sabia a hora exata da morte. Wally, não dá para distinguir um irmão do outro. Isso acabou de chegar. É ficha de Richard Westford. Ele tem muitos antecedentes, a maioria na adolescência. Ele era membro de gangue de rua. Uau. Quando tinha 18 anos, ele foi processado por arrombamento, assalto à mão armada e admitiu a culpa. E foi pro exército. Bingo. Ele trabalha para a loja de sapatos esportivos. Transferido para cá de Frisco cerca de 2 meses. Pouco antes das mortes começarem. Jesus Christ. Gêmeos idênticos têm a mesma digital? O tráfego está normal nas grandes avenidas. Mãe Santíssima! Meu nome é Rick Westford. Eu sou irmão de John. Estou procurando alguma informação sobre ele. Sim, o que você quer? Meu nome é Rick Westford. Estou procurando informações sobre meu irmão. Se você está doente, podemos ajudá-lo. Para informações, tente a biblioteca pública. Olha, cara, você sabe... Não me fale assim. Se você continuar perturbando, eu vou chamar a polícia, entendeu? Entendi. Agora saia. Espere. Volte ao trabalho, Chris. Meu nome é Cristina Moscari. Eu era amiga do seu irmão. Chris! Vá se ferrar, Sidney! Desculpe-me. Eu realmente estou ocupada agora, mas eu posso conversar com você mais tarde. Eu saio às 9. Eu vejo você depois. Obrigado. Oh, Jesus. Acha que ele matou o irmão? Não sei. O que acha que ele é? Algum tipo místico? Eu não sei, mas acho que minha avó saberia. Isto não é Twilight Zone, Sam. É vida real. I'm telling you, man, it's deep. Estou te dizendo, cara, é profeta. Oh, Deus.
Oi. Oi. Tem um bar perto daqui, a gente pode conversar. Ótimo. Belo carro. Obrigado. Que droga! Está na pista errada, Sam. Da mãe. Fique calmo, Sam. Ele não vai a lugar algum. Fica 3 quilômetros à direita. Eu sinto muito sobre John. Ele era um cara legal. Você se parece tanto com ele. Não acredito que esteja morto. Eu vi. Eu vi isso noite passada num pesadelo. Alguém o estrangulou e... então o pendurou. Foi o que aconteceu. Johnny não se matou, isso não. Minha vez agora. Por favor, mais um aqui. É, você tem razão. Não acredito. Você viu? Eu vi na TV. Traz mais um aqui. Claro, é isso. Queria mais um café irlandês, isso. Vínhamos aqui depois do trabalho. Que medicamentos vocês têm na clínica? Remédios normais. Johnny tinha acesso a eles? Sidney é o único com a chave. Por que pergunta? Só curiosidade. Ellen, Rick Westford. Ele é irmão de John. Muito prazer. Oi. Está com fome? Eles têm um peixe muito bom. A cozinha já está fechada. Certo, então nós vamos beber alguma coisa. O de sempre para mim. Cerveja. Qual marca você quer? Qualquer uma. O que você faz para viver? Eu trabalho numa loja de sapatos. O que a polícia disse quando contou a eles que poderia identificar o assassino? Não acreditaram em mim. O que vai fazer? Eu vou encontrá-lo. Tá vendo? Você pega minas. Obrigada. Com a mão que isso, levemente, tá vendo? Quando foi a última vez que falou com o John? Eu não tenho falado com ele nos últimos anos. Não eram próximos? Bom... éramos e... não éramos. Escuta, é melhor eu ir embora. Muito bem, quer uma carona para algum lugar? Não, eu moro no fim do quarteirão, cruzando a ponte. Foi bom ter falado com você. Obrigado. Espera aí. Não vai. Eu vou lhe dar o meu endereço e meu telefone. Tem algumas coisas que eu posso checar para você amanhã na escola. Me telefone à noite. Obrigado. Aquela outra lá. Isso, aquela. Por favor. Isso. Claro. Não, sim, muito, muito.
2W3 para central. Central para 2W3, continue. Psicologia, especialidades médicas. Eu disse, abra a porta! É o detetive Morofsky, Richard. Abra a porta! Vá pelos fundos, Sam. Certo.
mais, que droga! Estamos ferrados. Capitão Prentice, estes são Tom Dellerton e Neil? Finchley. Eles eram amigos de John Westford. Prazer. E eles declararam que John estava com eles em San Diego na noite de 31, quando Cicely Turner foi assassinada. Foi isso mesmo? Sim, senhor. Estávamos em um torneio de basquete para estudantes de medicina. 7 de nós fomos na sexta e voltamos no sábado. Onde ficaram? No Hotel Highland, meu tio é assistente do gerente lá. Bem, o nome dele é James Finchley. E o Westford estava com vocês o tempo todo? Sim, senhor. Não saiu de perto? Não o tempo suficiente para voltar e assassinar a garota. Certo, lemos sobre os assassinatos e são com certeza do mesmo homem. Bem, se John não cometeu aquele crime, não poderia ter cometido os outros. É isso. Eu quero agradecer por terem vindo. Obrigado. Apreciamos muito. Muito obrigado. Muito obrigado, rapazes. Muito prazer, até logo. Até logo. Diga ao Sam para trazê-lo. Eu já fiz isso e eles o perderam. Maldição! Vamos logo. Para dentro.
Quem está aí? Olá. Conseguiu uma boa vista? O quê? Conseguiu uma boa vista? Lá atrás, espiando pela minha janela. Quando? Agora mesmo. Tranque a porta. Quer dizer que não era você? Quem quer que seja, foi embora. Viu como ele era? Eu não sei, eu só vi a sombra. Por que está aqui? Quem é o cara aqui atrás? Jack. Jack? Jack matou meu irmão. Quem é? Polícia, senhorita Moscari. Poderia abrir a porta? É um pouco tarde. É uma emergência. Nós podemos entrar? Não estou vestida. Tudo bem, somos policiais. Viu Richard Westford essa noite? Sim. Ele falou para onde iria ou o que intencionava fazer? Não. Sobre o que conversaram? Sobre seu irmão. Você tem ideia de onde ele está agora? Não tenho. Se ele se comunicar com você, poderia nos ligar para esse número? Ele está sendo ligado à morte do irmão e temos razões para acreditar que é emocionalmente perturbado e perigoso. O irmão está morto. Não estaria perturbado? Por favor, nos ligue se falar com ele. Ele é perigoso. Obrigado. O nome do homem na fotografia é Jack Pendler. Ele trabalha com a gente. Tem certeza de que ele é o homem? Você sabe onde ele mora? Sim. Eu volto logo, vou me vestir. Espera, eu... Não. Eu vou com você. Pare um pouco ali. Pra quê? Eu tenho que parar. Onde está indo? Do outro lado da rua. Mas eu... Eu volto num minuto. Espere aqui. O que você quer? Esco me mandou.
Cai fora. Estou na página 51. Então? Quero uma arma. O que um garoto bem apanhado quer com uma arma? Presente de casamento. Mostra-me a grana. Você é da polícia? Não. É da federal? Agente do Tesouro ou do FBI? Bom. Você parece familiar. Já te vi em algum lugar? Eu não sei. Já assistiu Dinastia? Escolha. 375 dólares. Tá brincando comigo? Eu não brinco com dinheiro, cara. Tá, eu vou levar essa. E uma caixa de balas. Não vendo balas aqui. É melhor tentar uma boa loja de esportes. Você é mesmo um doce. Bem, vamos embora. Qual o problema? Por que nós paramos? Eu tinha que ver alguém. Eu comprei uma arma. O quê? Escuta, por que não me dá o endereço do cara e eu vou sozinho daqui? O que acha? Aí você vai atirar nele. Pois é, se não tenho balas. Não tem balas. O cara vende armas, mas não vende balas. Isso é ridículo. Para que serve uma arma sem balas? O que está fazendo aqui? Sidney. Você me assustou. Eu esqueci umas coisas aqui e precisava delas. Não deveria estar aqui depois do horário. Principalmente depois do que aconteceu. Eu compreendo. Eu já estava indo embora. Jack. Senhor? Eu queria... quer dizer que você trabalha muito bem. Obrigado, senhor. Vá se divertir. Sim, senhor. É aqui. Ele mora sozinho? Sim. Sabe se ele tem um cachorro? Acho que não. Tem um isqueiro aí? Sim, no porta-luvas.
O que vai fazer? Só vou dar uma olhada. É melhor ir para casa. Como vai entrar? Eu fazia isso para viver. Oh. Escuta, eu me sentiria melhor se fosse para casa. Vá para casa. Vai se dar muito mal, desgraçado. Oficial pedindo reforço. Câmbio. Parados! Muito bem. Mãos para trás. Você tem o direito de permanecer calado. Qualquer coisa que disser poderá ser usado contra você.
Eu me lembro que todos achavam que eu tinha ciúme do John. Eu nunca... Nunca achei que tivesse. Tem um ditado que diz: onde não há ciúme, não há amor. Nos proporcionou uma bela noite. O verdadeiro nome de Pendler é Jack Parmel. Ele confessou que matou seu irmão. Alega que foi legítima defesa. O sangue nos instrumentos cirúrgicos que você encontrou são da última vítima, Denise Johnson. Parmel alega que fez um aborto e isso foi tudo. Disse que o seu irmão deve tê-la matado. Mas nós sabemos que é uma farsa. Há 6 anos, em Ohio, ele foi preso por estupro e assalto. Ele escapou e desapareceu. Estamos indiciando ele por 6 assassinatos. Obrigado. Obrigado. Seu carro está aqui, senhorita Moscari. Se quiser, posso levá-la para casa. Eu posso dirigir, obrigada. Boa sorte para você. E espero te ver em breve. Obrigada, sargento. Por aqui. Tem certeza que são tênis para aeróbica? Claro, pode usá-los para aeróbica, sim. Bem, vou levar este. Boa escolha. Quer calçá-lo? Sim, acho que quero.
Preciso falar com você. Richard. Preciso falar com você. Entre. Carlos. Está tudo bem, mamãe. Volte para a cama. Vamos à biblioteca. Estou aborrecido por ter vindo à minha casa, Richard. É desrespeitoso. É muito tarde. Você assustou a minha mãe. I'm still having the dreams. Eu ainda estou tendo sonhos. Eu acho que sei por que está aqui. Sabe que Jack não é o assassino, não é mesmo? Ele é destro e não fuma. Eu não sei. Eu não sei. Eu acho que sabe quem é o assassino. Não sabe? O quê? Não sabe. Não, eu... Alguma coisa está errada. Eu quero que me hipnotize. Richard. Me hipnotize. Por favor. Por favor. Está bem, quero que relaxe na cadeira. Clareie sua mente. Concentre-se somente na luz e ouça cuidadosamente a minha voz. Sargento Gabe, Carlos Batera.
embora. Red harvest come.